E aí, galera, meu do YouTube, tudo bem? Cada me com mais um vídeo, galera. Estou trazendo aqui mais uma partezinha aqui da nossa série de adeptos, né? Da conquista adepte, tá? Que eu ando fazendo com todos os personagens do Dead by Daylight, sejam survivors ou killers. Tô aqui com essa roupinha singelinha aí do Dwight. E eu vou explicar um pouquinho dos perks dele pra gente entender mais ou menos quais que foram usados e pra que que serve ali pra gente conseguir, né, ter feito a nossa partida do Adept, tá? Então, bora lá. O primeiro perkzinho aqui é o Proficy, né, obviamente do Dwight, que ele aumenta a velocidade de reparo em 15%, tá? Pra cada sobrevivente trabalhando em um gerador num raio de 4 metros. Então, quanto mais perto ali você estiver fazendo gerador com seu amiguinho, mais rápido o gerador ele vai. Isso você combar com uma caixinha de ferramentas e resiliência, isso aqui, tipo, até gatinho, dependendo se o killer estiver vindo pra você, isso aqui. Mano, é destruidor isso aqui, sabe? E ainda você ganha 100% a mais de ponto de sangue por ações em conjunto. Então, se todo mundo estiver fazendo ali em conjunto ali o gerador, por exemplo, todo mundo ganha 100% a mais de ponto de sangue, tá? Então é bem bom pra você também dar uma farmadinha nos pontos de sangue. Aqui nós temos também o líder, tá? Que a gente consegue dar 20% de velocidade de cura, sabotagem, desengancho, purificação, abertura de portões, todas as ações geralmente primordiais, tá? Na partida. Até para os sobreviventes e até 8 metros perto ali de você. Então, mas isso aí só ativa para cada sobrevivente, mas tipo, próximo, não é para todo sobrevivente, porque senão também fica muito OP. Mas é bom, porque agiliza se você não estiver abrindo o portão de saída, por exemplo. Porém, o cara, tiver um cara abrindo o portão, se estiver perto dele, o portão ele vai acabar, consequentemente, abrindo muito mais rápido por causa do líder. Então, é um perk bem bom também. E temos também o perk vínculo, tá? Que ele, tipo, ele é bem inútil, na verdade, ele só serve para você ver a aura do seu aliado, né? Seus aliados, a aura vai aparecer em amarelo. Que, tipo, sabe, é só pra você ver onde estão seus aliados. Ali, se eles estão próximo de você, né? Que tem que estar a 28 metros. É só, não, tipo, não acontece nada, então é um perk bem bosta. Os outros dois primeiros são melhores. Mesmo assim, obviamente, eles são melhores quando combados com outros, tá? Então, como a gente tá fazendo o Adept, não tem muito o que eu fazer, eu tenho que ir só com eles três, tá? E logicamente aqui, só pra, como a gente não vai poder usar nenhum perk, tipo o Iron Will, né? O Vontade de Ferro, pra evitar que o nosso boneco fique gemendo, que consequentemente vai fazer o killer achar a gente mais rápido. Então eu vou com kit médico aqui só pra, né? Tipo, ah, eu tomei um hit, ou pra eu me curar sozinha e tal, pra ser mais rápido, se caso o killer me largar. Com alguns addons também pra aumentar as cargas, a velocidade de cura. Então é só pra eu não ficar gemendo na partida, pra ser mais difícil do killer me achar e, consequentemente, eu tentar escapar da partida, tá bom? Então é isso aí. Foi uma partida até que bem tranquilinha, mas como, tipo, eu estou fazendo a série dos adeptos, eu quero mostrar como eu consegui pegar o adept, como que foi a saga dessa partida pra eu pegar o adept. Então é isso aí, espero que vocês gostem e bora lá! Ai! Eu gosto desse mapa. Ai, mas toda hora eu sou essa mulher também. É porque deve ter DS na partida, por isso. E é bom ter mesmo. É bom botar DS porque os caras hoje tá osso. O DS me salvou várias vezes. Eu vou esperar essa mulher vir aqui pra ver o que que é. Tem coração. Pareceu Buba. É o Trapper, tá? Só pra avisar, o Trapper. É o Trapper. Que bosta. Ele foi aí do lado que a gente nasceu. Ele É, já é. foi me pegar. Foi isso que ele viu. E nada a ver, o coração. Ele te deixou, não? Deixou, né? Ele deve ter sido the best, talvez, por te deixou. Mas tá vindo todo mundo aqui. Se o cara vir, vocês têm que me. Eu tô sem gatinho. A Inês, em vez de economizar o negócio dela pra vir pra gente cuidar, não, ela já entrou ali no coisa. A gente podia ajudar, cuidar, economizar, né? Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Porque aí você economiza, né, teu bagulho. Vai pro outro lado, mulher. Eu tenho Proficy, ó. Cá atrás tem outro item, ó. Tá no choco lá, ó. Nossa, mas daqui eu escutei as arinas gritando. Parece uma galinha.
Pareceu mais. O que você acha, Chazzy? É meio tanso esse Trapper? Ou é bacaninha? Mais ou menos. Nossa, mas quem é que tá com o líder aí? Sou eu. Eu tô de Dwight, eu tô com os três perks dele. Ah, chama lanterna de evento, que ótimo. Ah, tem uma trap fechada aqui, tá? Ficar de olho nas trap dele aí. Oh! Ah, acabei de falar, um segundo depois, eu acabei de falar. Ah, ficar de olho nas trap dele. Ai, Inês. Ah. É, mas assim, tem que vir logo, né? Se for me ajudar, tem que vir correndo, porque ele já tá aqui. Barulho já fez mesmo, então tipo, nem adianta não. Vai lá, moça Fê. Boa noite, descanse, bom trabalho amanhã, volte sempre. Obrigado, viu, moça Fê? Por comparecer, como sempre, a senhorita é muito geradora. Obrigado. Tirar? Como assim não entrou o emote pra tu? Ué, como assim? A gente tá fazendo gerador tudo de um lado só, porque o meu gerador tá aqui perto de quem fez aí. Choco. Boa noite, moça Fê. Boa noite, descanse. Boa noite, mulher. Durma muito de bem, viu? Nossa, tá lá, ó, na champrana. Eu tenho prova, se eu tô fazendo um gerador aqui perto de onde vocês terminaram. Nossa senhora, mas tem gente tirando muita coisa. A gente tá fazendo um gerador de um lado só, tô muito triste. Ai, tem outro topinho ali, ó. Ai, pois é. Ele tá vindo aqui. Ele tá vindo no gerador que eu tô fazendo. Ele tá. Ó, eu vou sair daqui, termina o gerador lá, ó. Se alguém viu o meu gerador lá, ó, termine lá. Nossa, mas aí fodeu. Ele tá batendo. Pode terminar o gerador aí depois, que esse menino aí não vai ter nada, não. Termina o gerador aí. Se puder, termina o gerador. Foi atrás de você. Não foi atrás de mim, não. Ele voltou aqui. Não me viu. Faz aí. Eu tô fazendo sozinho aqui dentro. Tá. Ah, ele me viu, que desgraça. Onde Inês estava lá, ó, tem um. É. O que aconteceu, meu Deus? Estão tirando todas as traps do menino. Tô fazendo um gerador aqui dentro. Fazendo dentro do gas station. Tem uma Nancy fazendo comigo. Por que essa Nancy pegou essa coroa? Pelo amor do Senhor, se a Nancy não pega coroa pra ganhar ponto. Eu não tô pegando mais. Ai, com Dwight eu posso pegar coroa. Eu tô muito burra. Ai, eu não posso terminar teu bagulho, que ele tá aqui. Nós estão trazendo ele aqui, eu acho. Estão trazendo ele aqui. Sozinho. Então tira aí, ele não tá mais aí não. Pode tirar. Ele tá aqui. Tchau! Na hora que ele não volte... É, ele botou trap na minha cara! Que porra é essa? Eu escapei. Eu só consegui escapar porque ele caiu. Ele tá em mim! Faz o gerador lá, aquele gerador lá. Faz lá. Ui. Por que o menino tá andando correndo, andando abaixado aqui? Não entendi. Terminar. Falta um gerador só. Tem que fazer esses totem aí, porque ele vai ter noites, menino. Tchau, menino. Ele tá em mim ainda, tá? Ah, aqui não tem pallet. Ah, eu me fudi. Aqui não tem pallet, não. Aqui não tem pallet. Ele não sabe gerar muito, não. Curei, graças a Deus. Tem alguém fazendo gerador aqui. Tem que tirar todos esses totem, que esse menino ele vai ter noed. Eu tenho certeza que ele vai ter noed. Ele tá voltando aqui pela parte de trás. Eu não entendi. Ele tá no gas station lá. Eu não entendi porque que ele foi lá. Vou terminar aqui. Termina aí. Termina aí. Ele tá me campando. Ele foi pegar... Ele tá botando uma trap na pallet atrás de mim. Ele vai me campar, não vai? Eu preciso sair. Vai embora, menina. Eu preciso sair. Pode me tirar. Tá todo mundo indo pro mesmo lado. Pode me tirar. Quem tiver aqui, pode me tirar. Ele tá voltando. É, ele vai me campar. Ele me viu. Leva ele pra longe. Alguém me tira. Me tira. Ele vai voltar. Ai, fudeu. Eu não tenho DS não, tá? Então, se puder, chamar a atenção dele aí. Quem não foi pro gancho ainda? Nossa, ele quer muito. Eu não tenho DS. Ah... Ah,
pra Una. É, tiramos todos só, eu sabia que ele ia ter Noed. Eu sabia que ele ia ter Noed, esse menino. Ele não sabe gerar, não. Quando os caras não sabem gerar, eles botam Noed. Tem que achar esse Noed desse menino aí. Achei um totem apagado. Que bom. Eu também fiz um. Inês fez um montão de totem, eu também fiz um. É, tem que achar esse Noed dele. Fizeram quantos no total? Inês acho que fez dois, eu fiz um. Não, eu fiz um só. Num? Deixa eu olhar na check aqui, pera aí. A check já tá feita. Eu fiz a check. Vou ver se eu acho aqui. Ele tá campando, Inês, eu tô vendo ele. Ele tá campando, Inês, tem que achar esse totem. Ele vai ficar campando, ele vai ficar campando. Tem que achar esse totem. Eu tô aqui do lado, mas... Tem alguém que não foi pro... Todo mundo foi pro gancho já, né? Tem outro apagado. Não precisa perder tempo, não, procurando, caçando jeito de me tirar, não. Tem que achar esse totem dele, senão não vai ter jeito, não. Ele deve tá campando aqui. Achei dois apagados, só falta um. Tá campando. Esse totem deve tá aqui no meio, eu tenho certeza que deve tá aqui no meio, esse totem. Ah, Sinês entrou no struggle. Alguém foi abrir o portão enquanto isso? Deixa 9-9? Tá 9-9. Os dois tá 9-9. Eu tô vendo. Ele não vai. Não vai dar pra tirar o Inês. Se não achar esse totem, não vai dar pra tirar o Inês, não. Deixa eu ver aqui. Está aqui atrás. Cadê? Nossa, não vai achar. Não vai achar esse totem. Ih, cara. Tô procurando ainda. Ah, mano, mas que buqueta! Todo mundo tirou as porra dos totem. Tá aqui, não vai deixar ainda. Não vai deixar, não vai deixar. Não vai deixar. Não vai deixar. Ai. Ele não vai deixar. Ah, pode desistir, pode ir pro portão. Ele não vai. Ele não vai deixar, não. Ele não vai deixar. Essa porra desse totem dele aí não vai, não. Achei dois apagados. Ah, eu fiz a minha conquista adepta ainda, mas fiz minha missão, mas é que negócio, né? Não dê. Porra do Noed, a porra do Noed. Se não fosse o Noed, tinha gerado. Se não fosse o Noed, tinha gerado. Eu fiz também um. Faltou um só totem. Faltou um totem.